espelho meu. Quem tem a blanca mais blanca que a minha? Patrão, eu quero dizer uma coisa. Eu quero desistir. Vou embora. Juanito, Juanito. Enquanto eu for vivo, ninguém neste gangue há de desistir de nadie. Força, foco e fé. FFF. E o meu verano não lo acabou. És o sol que aquece o outono que chegou. Tu não vais desistir de nadie. Pero às vezes luchamos demais. Lutamos contra algo que não se pode lutar, que não vale a pena. É preciso entrar na luta certa. Por quê? Que eu vou lutar contra o McGregor? Sim, eu sou um perito pequenito. Não se pode remar contra a maré. Pero eu entendo as pessoas que querem mais e mais. Mas irás falhar. Irás encontrar a derrota. Estamos a dizer para desistir dos teus objetivos. Por mais louco que sejam. Eu também queria, por exemplo, comer a Erika Fontes. Ah, a Erika Fontes, um sonho de pequenino. Pero é um sonho. A luta é dura. As marcas de dolores. Muitas vezes vais trabalhar mais que os outros e não serás recompensado. Não serás valorizado. Não te vão entender. Maybe te vão entender depois de morrer. Pablo Picassolini. Pero ai de ti que deixes de lutar. Levas um queque. O que não queremos é que tu desanimes. Te lembres que o pouco que tu tienes é melhor que não ter nada. La vida é como unas escadas, unas caditas, muchos degraus, uns un poco pequeñitos, uno un poco mayor, uns un poco fodidos, y por veces na vida caímos dos o tres degraus, pero lo importante é nunca deixar bater la esquina de la cabeza, pumbas, y ficar tetraplégico para todo lo siempre. Como Britney Spears, eu solo te peço é que tu entres na estrada certa. Tu vais na estrada, à tua velocidade, ao teu próprio ritmo. Pero às vezes tens que abrandar, porque está em trânsito. E andar, andar, andar ao ritmo de los outros. O que tu podes fazer? Podes ultrapassá-los? Sim, pero não quando tu queres. Tens que esperar o momento certo. Não podes ultrapassar a linha contínua, não podes ultrapassar o muro, não podes. Tens que ter cuidado, pode vir carros da frente. Tens que estar atento para ultrapassá-los no momento certo. E depois tu irás conquistar o teu sonho, vale? Basicamente eu quero sair do grupo porque a sua hija quer. Eu vou ler a mensagem. Quero que me chames nomes enquanto comes por trás. E nós nunca falamos pessoalmente sequer. Eu não quero meter-me em problemas. Não és um problema, hijo. Eu sou padre, pero também sou homem. Eu não entendo essas coisas marotas. Minha hija é caliente como seu padre. Venha cá, me dá um abraço. Venha, venha. Gracias, don cabrón. Gracias, muchas gracias. Muchas gracias. Solo yo como mi hija por atrás.